E é a altura de afirmarmos bem alto o Partido Socialista e o projeto de governo como um sinal de esperança, como um sinal de energia, como um sinal de ambição para termos os Açores melhores. Nós não podemos ficar do mesmo modo que está o continente e a Madeira. Queremos assumir com confiança um projeto renovado para as nossas novilhas. Queremos assumir o desafio da criação de emprego, conforme já vos disse. Agindo na agricultura, que ainda tem muito para dar. Nas pescas, no turismo, na construção civil. Em novas áreas para a nossa economia. Em novas áreas de criação de emprego. Queremos assumir um projeto. Queremos assumir um projeto de governo e como governo que considere que o apoio às famílias é essencial para ultrapassarmos esta fase de turbulência que vivemos. E uma das áreas na qual nós temos que trabalhar mais é a do setor leiteiro e do setor cooperativo aqui da Ilha de São Jorge. Trabalhar mais para melhorar a qualidade, trabalhar mais para melhorar a comercialização, trabalhar mais para aumentar o rendimento dos agricultores, para aumentar a possibilidade de criação de emprego e de criação de riqueza nesta área. Eu conheço bem os desafios com que o setor leiteiro e o setor cooperativo em São Jorge estão confrontados. E é por isso que gostava de vos dizer, daqui, aqui nesta Ilha de São Jorge, gostava de vos dizer, olhos nos olhos, que como Presidente do Governo, o setor leiteiro em São Jorge não cairá, o setor cooperativo não cairá e será uma fonte de progresso, de criação de emprego e de criação de riqueza.